Fala, galera roqueira. Lei Aldir Blanc, por intermédio da Secretaria de Cultura, Governo do Estado de São Paulo, com o apoio da Connective Osasco, Circuito Rock Live Festival apresenta Subviventes. Em você, em solidariedade.
Boa tarde, pessoal. Esse é o Circuito Rock Live Festival. Um agradecimento à Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo. O apoio da Connect TV. Nós somos a banda Subviventes. Na estrada, sem parar, desde 1988. A gente vai fazer um som agora, chama-se Futuro. Faz parte do primeiro CD. Quando cheguei naquele lar, era uma grande novidade. Fui a atração dos seus sorrisos e alegria despertei. Os anos se passaram e um tormento me tornei. Já não tenho seu carinho e hoje o que é um lar eu já não sei. Agora, venho te pedir, Senhor. Venho te pedir, Senhor, que não nos maltrate. Nas ruas de abrigos, nas lares.
desigualdade social, pela luta campesina. A terra não é de ninguém, a terra é do povo. A terra, ela é dos animais, ela é para nós também. Mesa, sobreviventes! Viva Chico Mendes! Viva Zapata! Pra mim, já basta, pra mim, já basta! Primeiro de janeiro, México, estado de Chiapas, um exército guerrilheiro.
time rival. E seja mais um idiota pra você normal. Sustente outro imbecil como era nacional. Assim que em segundo plano, o que acontece no balde sem lá. Eles só querem festa. Detonar os seus miolos, por invite a gente, você.